O Banco Central Independente já subiu a taxa básica de juros Selic em mais de 300% só este ano. E aí, eu pergunto para vocês, quando o Banco Central sobe a taxa básica de juros Selic, ele provoca aumento de todas as outras taxas de juros praticadas no mercado, correto? Todo o mercado financeiro sai aumentando as taxas sobre os empréstimos, financiamentos, rotativo, tudo aumenta. Não precisa ser economista para raciocinar que esse aumento de juros não tem influência alguma sobre a inflação. Nós acabamos de ver que a inflação decorre do aumento, principalmente de alimentos, combustíveis e energia. Quando sobe a taxa de juros, vai fazer baixar a gasolina? Se baixasse, o Banco Central já aumentou a taxa de juros em mais de 300%, era para o preço da gasolina ter baixado, e está só subindo. Se baixasse o preço dos alimentos, já era para ter baixado, subiu mais de 300% os juros, está só subindo. Então, olha só, em vez de enfrentar a fonte do problema, o Banco Central está agravando o problema. Por quê? Todos os produtores de alimentos, todos os comerciantes, todo mundo que tem empréstimo vai pagar mais por esse empréstimo, porque os juros subiram. Isso aí vai ser empurrado para o custo e vai aumentar o preço. Então, subir juros, em vez de debelar a inflação, esse tipo de inflação que existe no Brasil, que é a inflação de preços, em vez de debelar esse tipo de inflação, faz é aumentar. E o aumento do juro pelo Banco Central aumenta o custo com a dívida pública também, aumenta o gasto público. Só esse último aumento da Selic, que chegou a 5,25%, saiu de 4,25% para 5,25%, só esse aumento aí resultou numa perda estimada em mais de 70 bilhões de reais no gasto com a dívida. E de onde sai esse dinheiro para pagar a dívida? Do sacrifício social. Porque a dívida está por trás das contrarreformas, das privatizações, do teto de gastos, do ajuste fiscal, da falta de investimento. Por quê? Tudo arrochado para priorizar o pagamento da dívida. Tá? O Banco Central aumenta os juros, Selic, e o Banco Central faz aumentar o juro de mercado, gerando escassez de moeda na economia, ao remunerar a sobra de caixa dos bancos.